Olá, pessoal de Santa Catarina e do Paraná. Vocês também estão em alerta para ventos de forte intensidade. Começando aqui com o modelo europeu, indicando rajadas de 58 em Florianópolis, Criciúma 52, Jaraguá do Sul 60, Curitiba com 75, Guarapuava 63, Umuarama 67, Londrina com rajadas de 64 km por hora. Isso modelo europeu. O modelo americano é o mais tranquilo, indicando 39 em Florianópolis, 49 Criciúma, 48 Chapecó, 50 Guarapuava, 46 em Curitiba, Londrina com 57 e Umuarama 58. E o mais agressivo é o modelo alemão, indicando 72 em Chapecó, 64 Florianópolis, 68 Criciúma, 75 Curitiba, 79 Guarapuava, 69 Umuarama, Londrina com 63. Alguns locais podem ter rajadas de até 98 km por hora, bem na divisa entre Santa Catarina e o Paraná. E aqui as rajadas a cada 3 horas. Já no domingo, a gente já vai ter, na tarde do domingo, rajadas de moderada a forte intensidade no Paraná, Umuarama, Londrina, Curitiba e Guarapuava. Jaraguá do Sul também em Santa Catarina, com rajadas de moderada a forte intensidade. Às 3 da tarde, Curitiba vai ter rajadas de forte intensidade, 71 km por hora. Londrina com rajadas de 63 e Umuarama 67. 9 da noite do domingo, diminui. Aí na segunda-feira, rajadas de 64 em Chapecó, 52 Criciúma, 40 Florianópolis, 58 Curitiba, 54 Guarapuava, 63 Londrina. Meio-dia de segunda, rajadas de 62 em Curitiba, 63 Guarapuava, 57 Florianópolis. Às 3 da tarde de segunda, rajadas de 72 km por hora em Curitiba. Na noite de segunda, as rajadas diminuem. O modelo americano, prevendo aí no domingo, rajadas de 48 em Chapecó na manhã do domingo, 41 Guarapuava, 48 Umuarama. Na segunda-feira, meia-noite de segunda, rajadas de 53 em Umuarama. Segunda-feira, as rajadas aí já começam a diminuir no decorrer da tarde e noite. E o modelo alemão é o mais agressivo. Já no domingo, ele já indica rajadas de 67 em Criciúma. Na Serra Catarinense, rajadas poderão chegar até 76 km por hora. Meio-dia do domingo, rajadas de 76 em Guarapuava, 72 Chapecó, 69 Umuarama, 61 Curitiba, por causa deste sistema de baixa pressão no Paraguai. E também da frente fria. 3 da tarde do domingo, rajadas de 55 em Curitiba, 67 Guarapuava, 66 Umuarama, 55 Londrina. Noite do domingo, as rajadas diminuem um pouco. Madrugada de segunda, rajadas de 41 em Curitiba, 6 da manhã, 57 em Chapecó, 9 da manhã, 51 Curitiba, 57 Guarapuava. Em alguns locais, as rajadas poderão chegar aos 86 a 87 km por hora. Só nessa região aqui em azul do mapa. Meio-dia, rajadas de 73 em Curitiba, 56 Londrina. Centro-Oeste e o Sudeste do Brasil também vão ter rajadas de forte intensidade. Florianópolis com rajadas de 64. Noite de segunda-feira, tarde de segunda-feira, bem aqui na divisa entre o litoral do Paraná e São Paulo, rajadas de até 91 km por hora. 6 da noite de segunda, aí as rajadas começam a diminuir. Então é isso, pessoal. Alerta para ventos de forte intensidade entre Santa Catarina e o Paraná.